Olá galera do canal Musical Charlie XP, beleza pessoal? Hoje eu tô aqui para participação especial, né? Eu já tenho a Itaulane, da minha sobrinha Beatriz e o canal Bi Oi, Thaís. gente. E hoje a gente vai fazer um vídeo diferente, a gente vai fazer uma tag, uma palavra, uma música. Espero que vocês gostem, né? Quem ganhar o jogo vai ter um maravilhoso squeeze, né? A gente vai mostrar a premiação aí, então vamos, a sorte está lançada, né? E dizem as duas mentes pensantes aqui que vão pensar num castigo, então isso daí eu vou deixar por conta dela, porque assim, eu não gosto de sofrer, detesto sofrer. Então vamos ao jogo aí. Cabelo. Cabelo, cabeleira, cabeluda, descabelada. Vai. Cabelo, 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 se não fosse meu, não seria tão seu. Tem aquela. Ai meu Deus do céu! Os meus olhos coloridos que me fazem refletir. Eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado. Por você ainda ser o dono do canal, você deveria pagar dois cachicos. Eu também acho, eu concordo. Se você perder, você tem que pagar dois. Música. Música. Eu só queria uma música. Eu não sei te dizer tanta coisa, mas pra que se eu tenho a música? Pedro Mariano, bem simples, né? Ou roupa nova. Música, eu não sei. Não lembro de nenhuma música. Nossa. Nenhuma? Graça. Graça. Graça, graça superabundante, graça superabundante, graça. Tem aquela. Só tua graça me basta e tua Maravilhoso. presença, meu prazer. Nossa, eu perdi aqui, eu não lembro de graça. Eu não lembro de graça. Não. Nossa. Deixa eu pensar na minha Nossa, cabeça. obrigado. Vai ter que pensar por livre e espontânea pressão aí. Graça. Lavador. Dor. Ai, meu Deus. Dor. Ai. Dor. Puts. Nossa. A dor desse amor, vida, devolvo a minha fantasia, o sonho de viver a vida. A dor desse amor, Antiga. KLB. Oh, você conhece as antigas? Antiga tem todas as palavras. Não As novas sei. não tem, entendeu? As novas é tudo repetido. Deixa eu ver, dor. Não tem. Chocolate. Chocolate com pimenta. Não sei se é assim. Tem aquela do comercial, chocolate, chocolate, eu só quero E chocolate. aquela. Sim, é você que tá perdendo. Onda, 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 olha a onda. O seu sorriso me Nossa, não valeu, não valeu. Ai, que saco! Nossa, deixa eu ver. Gente, ele tem que pagar o mico por ser dono do Não canal. lembro, gente. Gente. Não lembro, não lembro. Lua. Lua Lua de cristal. vai iluminar. Ele faz Ó. Ó. Toma um Lua. banho de lua. Eita, que saco. Ó. Última palavra sua. 12 a 10 10 a a 6. Última palavra. Meu Deus. Tchau, tchau. Coração. Coração, bate Coração, dentro do pulmão. é que se apaixonou por alguém que nunca se amou. Amor, essa é a última oração para salvar seu coração. Coração não é tão simples Então, gente, assim. podemos concluir que quem ganhou foi Jacqueline Talone. Eu acho que só o que eu ganhei, eu poderia fazer você também.
pagar o cachico junto com... Então, junto, pessoal... Todo mundo quer ver o dono do canal. Então, hoje... Então, vou pegar o prêmio da Jaqueline. Espera um pouquinho, já estou com ela. Espero que vocês gostem. Deixem nos comentários o que vocês acharam da nossa primeira tag. E não se esqueçam que tem o mico, tanto dela quanto dele, tá? Sim, gente? Mas esse vai ficar para um próximo vídeo. Continue, vocês vão conferir. Ó, é o seguinte, vou deixar aqui nos comentários o canal da minha sobrinha Beatriz. Vocês vão lá, deem bastante like, se inscrevam. Gente, ajudem ela, que ela tá começando o canal dela agora. Entendeu? Então corram lá, deixem um like de vocês, ativem o sininho para ter notificações. Um beijão especial para vocês. Até a próxima. Tchau.